Bom, primeiramente, sejam bem-vindos a mais uma aula do Revendo Fisiologia, edição do ano de 2021. Uh, me apresentando rapidamente para vocês, pessoal, meu nome é Vanessa Duarte Ortiz, eu sou mestra em Fisiologia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Atualmente faço meu doutorado em Fisiologia também pela mesma universidade. E, antes de mais nada, também gostaria de agradecer ao professor Maurício Krause pelo convite. Uh, de estar então podendo participar mais uma vez da, desse evento né, que eu tenho tanto carinho, que é o Revendo Fisiologia, certo? E fiquei responsável, então, hoje, por ministrar a nossa aula, em que a gente vai falar um pouquinho sobre as alterações no sistema cardiovascular induzidas pelo envelhecimento, ok? Bom pessoal, o objetivo dessa nossa aula de hoje vai ser revisar algumas das principais mudanças observadas na estrutura e na função do coração e dos vasos sanguíneos com o avanço da idade, tá? Para a gente contemplar esse objetivo, pessoal, eu separei os seguintes tópicos para a gente organizar então a nossa aula de hoje, onde a gente vai falar de forma bem rápida e bem pontual, inicialmente aqui sobre envelhecimento, sobre o sistema cardiovascular, para depois a gente falar sobre alguns pontos bem gerais ali da anatomia e fisiologia do coração, para depois a gente então, aí sim, discutir quais vão ser as alterações estruturais e funcionais que acometem o coração decorrentes ali do envelhecimento. Tá? E o mesmo a gente vai fazer lá na nossa discussão dos vasos sanguíneos. Primeiramente vamos abordar pontos bem gerais né, da anatomia e fisiologia dos vasos sanguíneos, para depois a gente entender as alterações estruturais e funcionais que acometem os vasos sanguíneos uh, ao longo do envelhecimento, tá? Bom, começando então, pessoal, a nossa aula de hoje, vamos discutir né, brevemente alguns aspectos do envelhecimento, ok? Bom, a Organização Pan-Americana de Saúde, a OPAS, define o envelhecimento como sendo esse processo sequencial, individual, acumulativo e irreversível universal. E não patológico de deterioração de um organismo maduro, próprio a todos os membros de uma espécie, de maneira que o tempo torne menos capaz de fazer frente ao estresse do meio ambiente e, portanto, aumente a sua possibilidade de morte. Ok? Bom, outro ponto que eu gostaria de esclarecer com vocês, pessoal, é que existe basicamente esses dois tipos de envelhecimento: né? a senescência e a senilidade. A senescência, pessoal, seria esse processo de envelhecimento natural e saudável, certo? Já a senilidade é considerado o processo de envelhecimento associado a doenças crônicas, como, por exemplo, a diabetes, a hipertensão arterial, a insuficiência cardíaca, entre outras, né? E o objetivo da nossa aula de hoje, pessoal, vai ser entender como que a senescência, ou seja, como que o processo de envelhecimento uh, natural e saudável, então acarreta em alterações estruturais e funcionais do no nosso sistema cardiovascular, tá? Se a gente fosse discutir uh, a questão da senilidade, seria uma aula à parte, porque a gente teria que discutir, né, sobre cada uma das doenças crônicas, OK? Bom, Uh, esclarecido isso, pessoal, outro ponto que eu gostaria de, de apenas relembrar, né, é que idosos né, são indivíduos, então, uh, com faixa etária igual ou superior a 60 anos, de ambos os sexos, sem distinção de cor, raça e ideologia, ok? Bom. Agora, pessoal, passando né, para a nossa revisão sobre o sistema cardiovascular, eu gostaria apenas de relembrar para vocês que o sistema cardio cardiovascular ele é composto basicamente por esses três componentes: o coração, o sangue e os vasos sanguíneos. O coração, sendo então essa bomba cardíaca que vai ser responsável por produzir uma pressão, uma força então, que vai ajudar a propelir o sangue para um sistema de transporte que é os nossos vasos sanguíneos, certo? O sangue, pessoal, então ele é o nosso meio de transporte, o meio de transporte para gases como o oxigênio, o dióxido de carbono, né, o nosso CO2, uh, bem como de nutrientes, metabólitos, entre outros componentes, né, que são transportados no sangue, né? Uh, e esse sangue então é transportado nos, uh, via né, os vasos sanguíneos e a gente tem basicamente dois sistemas de transporte aí, né? O sistema arterial composto pelas nossas artérias e o sistema venoso composto pelas nossas veias, ok? Bom, como vocês podem ver, pessoal, a função primária do sistema cardiovascular é o Transporte, ou seja, o transporte de oxigênio e nutrientes para as nossas células, né? o transporte de CO2 e metabólicos, né? que precisam então ser transportados na nossa corrente sanguínea para serem posteriormente eliminados do nosso corpo, o CO2 lá nos pulmões e os metabólicos então, se, se, uh, serem eliminados após serem filtrados lá pelos rins. Né? Então, esses metabólicos posteriormente então são eliminados na nossa urina. Certo? Também o sistema cardiovascular vai fazer o transporte de células imunes e anticorpos, então, tendo aí uma função indireta e importante na defesa do nosso organismo, certo? E o transporte também, uh, a gente, uh, né, o sistema cardiovascular também realiza o transporte de moléculas sinalizadoras, como os hormônios, bem como também faz o transporte do calor. Tá? E todos esses uh, transportes, pessoal, que o sistema cardiovascular executa, é importante para a gente manter a homeostase do nosso organismo, ou seja, o equilíbrio das nossas funções fisiológicas. tá? Certo, pessoal, esclarecido então esses pontos bem gerais do envelhecimento e do sistema cardiovascular, agora eu quero começar a discutir um pouquinho com, uh, com vocês sobre pontos de anatomia e fisiologia bem gerais do coração. Tá? A gente vai discutir do coração, posteriormente dos vasos sanguíneos. O único ali componente do sistema cardiovascular que a gente não vai abordar na nossa aula é o sangue, tá? Mas, então, a nossa discussão se mantém no coração e nos vasos sanguíneos, tá? Bom, pessoal, a respeito do coração, então aqui nós temos esse órgão muscular, certo? Se a gente fizer um corte, pessoal, nesse coração, né, um corte frontal, a gente vai poder ver exatamente né, uh, as nossas quatro câmaras cardíacas, né, ou seja, os nossos dois átrios, certo? Aqui nós temos o átrio esquerdo e aqui o átrio direito correto. Depois nós temos aqui os nossos dois ventrículos. Aqui o ventrículo direito e aqui o ventrículo esquerdo, né? Os dois aqui separados por um septo, tá? As setinhas, pessoal, representam o fluxo de sangue uh, dentro, né, dessas câmaras e também, né, a cor, né, azul dessas setas representam né, uh, o sangue desoxigenado e as setas vermelhas representam sangue oxigenado que passa por essas câmaras, OK? Bom, pessoal, outra estrutura importante aqui, né, do coração que é, que, é, que é legal a gente revisar é a presença das válvulas cardíacas. Nós temos as válvulas atrioventriculares, que como o próprio nome diz, são elas são localizadas então entre os átrios e os ventrículos. Uh, aqui nós temos, né, pessoal, a válvula tricúspide, que é essa válvula entre o átrio direito e o, atrio, e o ventrículo direito. E depois nós temos aqui a válvula mitral, ou também chamava, chamada de válvula bicúspide, que se localiza entre o átrio esquerdo e o ventrículo esquerdo, certo? Depois, pessoal, nós temos as válvulas semilunares, que são as válvulas que se localizam entre os ventrículos e as artérias correspondentes. Nós temos aqui então a, a válvula pulmonar, que se localiza entre o ventrículo direito e a artéria pulmonar. E depois, pessoal, nós temos entre o ventrículo esquerdo e a aorta, né, aqui escondido atrás, né, nós temos a válvula aórtica, ok? Bom, outra questão, pessoal, que eu gostaria de esclarecer com vocês da anatomia do coração, são as camadas desse coração. Tá? A gente pode dizer que o coração ele possui três camadas. Uma camada mais, interna, mais externa, que a gente chama de pericárdio, certo? Então, aqui, pessoal, a gente tem um corte, né, onde a gente vê, primeiramente aqui mais externo, o pericárdio, composto basicamente por um tecido uh, conjuntivo. Depois nós temos aqui como camada. Uh, Uh, que compõe, né, pessoal, 95% aí do nosso, uh, do nosso coração, né, nós temos o miocárdio, tá? E como camada mais interna, nós temos o endocárdio, certo? Que seria uma fina camada endotelial, então, que reveste o interior ali das nossas câmaras cardíacas, tá? Bom pessoal, uh, no coração então a gente vai ter uh, diferentes tipos celulares e eu gostaria então de esclarecer alguns deles aqui com vocês. A gente vai ter as células musculares cardíacas, ou também chamada de células musculares miocárdicas, ou de cardiomiócitos ou apenas de miócitos. Tá? Aqui nós podemos ver então pessoal esses cardiomiócitos, tá? Eles são, são células muito similares às células musculares esqueléticas. Uh, né, devido à presença das estriações, certo? Porém, as células musculares cardíacas, elas são células menores, são células mononucleadas, são ramificadas, e têm a presença ainda dessas. Uh, desses discos intercalares, que são regiões onde a gente tem, então, junções especializadas, né, como, por exemplo, as junções comunicantes, os desmosomas, que vão ser muito importantes, pessoal, na comunicação elétrica entre essas células, tá? E que vão permitir, né, que todas essas células se contraiam uh, ao mesmo tempo, né, o que a gente chama de sincício, certo? Então, essa... Quando, a, quando essas células recebem o sinal elétrico para gerar posteriormente o evento mecânico, que é a contração, isso ocorre né, em todas as células ao mesmo tempo, porque elas estão, vamos dizer assim, comunicadas eletricamente graças aos discos intercalares. Ok? Bom, pessoal, outras células também que a gente encontra no coração são as células nodais. Tá? Essas células, elas são células que estão presentes nos nodos sinoatrial e no nodo átrio-ventricular. Tá? Também são chamados de nó, tá, pessoal? Como vocês podem ver aqui na figura. Mas eu tenho o hábito de chamar de nodo, ok? Bom, uh, o nó do sinoatrial, pessoal, ele se localiza aqui na parede superior do átrio direito, enquanto o nó do átrio ventricular se localiza entre o átrio direito e o ventrículo direito, Ok? Nesses nodos, pessoal, a gente então encontra essas células nodais, que são células auto e são células, pessoal, que são capazes de gerar o próprio potencial de ação são células uh, que então são capazes de gerar o próprio sinal elétrico e são graças a elas são gra é graças a elas pessoal que o coração né ele uh, tem uma propriedade que a gente chama de automatismo ou seja ele gera o seu, a sua própria eletricidade o seu próprio potencial de ação seu próprio sinal elétrico ele não precisa né uh, do sistema nervoso Uh, para fazer a geração dessa eletricidade, tá? Tanto que se a gente uh, desconecta, né? O, o coração, né? Vamos supor se a gente tem, né? Uma decapitação, né? Do, uh, do ser humano e olha, né? E faz ali a, a... A retirada do coração, esse coração mesmo sem estímulo nervoso nenhum, ele vai continuar batendo por um bom tempo, uh, exatamente devido a, a essa característica, nessa né, propriedade de automatismo conferida pelas células nodais. Ok? Então aqui, pessoal, o, o nosso, as células do sino sinoatrial uh, são chamadas de células marca-passo, porque vão ser elas que vão ditar a frequência cardíaca. Ok? Bom, pessoal, depois né, das células nodais, nós temos as células do tecido de condução, que são as células do, dos feixes internodais, que aqui não estão representadas, né, mas elas são feixes que, que ligam né, o nó do sinoatrial com o nó do átrio ventricular. Depois aqui a gente tem o feixe de rias, que se ramifica em ramo direito e depois aqui em ramo esquerdo. E no final dessas ramificações nós temos as fibras de Purkinje. Tá? Então, pessoal, o potencial de ação disparado lá pelo nodo sinatrial ele é, ele é conduzido né, através dos feixes internodais, depois aqui para o nodo atrioventricular, depois para o feixe de Ries, para os seus ramos, até chegar nas fibras de Purkinje e, por último, né, chegando aqui nos cardiomiócitos ventriculares, para, posteriormente, né, esse sinal elétrico gerado uh, induzir o evento mecânico da contração tá bom pessoal uh, como eu falei para vocês o coração ele tem essa capacidade de gerar a sua própria atividade elétrica certo e uma questão muito importante que eu quero que vocês lembrem é que essa atividade elétrica gerada pelo próprio coração ela pode ser modulada ou seja ela pode ser aumentada ou diminuída pela ação do sistema nervoso autônomo, tá? Simpático e parasimpático, tá? Então, como eu, novamente, como eu falei para vocês, o sistema nervoso ele não gera né, a eletricidade do coração, quem gera é o próprio coração, mas essa atividade elétrica cardíaca ela pode ser modulada e quem modula é o sistema nervoso autônomo simpático e parasimpático. Tá? Então, como vocês podem ver aqui, a gente tem, então, fibras simpáticas aqui em verde, inervando o nó do sinoatrial e o nó do ventricular bem como os ventrículos, certo? Aqui, pessoal, essas fibras simpáticas, elas liberam aqui nos seus uh, nos terminais uh, a noradrenalina, tá? E essa noradrenalina se liga a receptores beta-adrenérgicos, aqui nas células nodais, né, desencadeando, por exemplo, o aumento da frequência cardíaca. E aqui, né, no, nos cardiomiócitos ventriculares, o, a noradrenalina se ligando aos receptores beta adrenérgicos desses cardiomiócitos vai induzir né, o aumento da força de contração, tá? Já ah, os, o sistema parasimpático, pessoal, que aqui, então, a gente pode ver fibras parasimpáticas uh, inervando apenas os nodos sinoatrial e nodo atroventricular, tá? Então, o parasimpático, ele modula apenas a frequência cardíaca, ok? Uh... E, no caso, quando a gente tem descarga parasimpática aqui sobre os nodos, o que, que uh, né, isso vai gerar? Isso vai gerar, pessoal, uma redução da frequência cardíaca. Aqui no parasimpático, o, o neurotransmissor responsável por essa sinalização vai ser a acetilcolina, se ligando, por exemplo, a receptores muscarínicos uh, presentes né, nas células nodais. Tá? Então, sempre lembrando, simpático aumenta a frequência cardíaca e a força de contração, e parassimpático modula né, a, frequência cardíaca, a frequência cardíaca, diminuindo essa frequência, ok? Bom, pessoal, esclarecido isso, tá? Depois lá na frente a gente vai retomar que mais a questão da ação do simpático, aí vira via noradrenalina, se ligando a receptores beta-adrenésticos do coração, ok? Depois a gente vai retomar isso lá na frente. Então eu quero que vocês lembrem uh, bem desse ponto, tá? Agora, pessoal, eu quero passar para uma revisão da mecânica cardíaca. Eu separei aqui alguns pontos também que vão ser uh, necessários depois para nossa discussão lá do envelhecimento. Então, aqui pessoal, vamos revisar basicamente o acoplamento excitação-contração da célula muscular cardíaca. Tá? Esse acoplamento, pessoal, excitação-contração, nada mais é do que um conjunto de mecanismos que são desencadeados pela excitação elétrica, gerada pelo potencial de ação e que vão promover a contração. Ou seja, é o conjunto de mecanismos que envolvem um estímulo elétrico, que vai ser convertido num, numa resposta mecânica, que é a contração da célula muscular cardíaca, tá? Então, aqui, pessoal, só para vocês lembrarem, nós temos uma, um cardiomiasto certo, uma célula muscular cardíaca, nós temos aqui então o um meio intracelular, aqui o um meio S-celular, e nós temos aqui na membrana pessoal dessa célula a chegada então do potencial de ação, despolarizando essa membrana, e quando a gente chega aqui no túbulo T, que, né, que é como se fosse uma invaginação né, dessa membrana, nesse túbulo T a gente tem os canais de cálcio do tipo L, que a gente chama também de receptor de hidropiridina, Tá, esse, uh, esses canais, pessoal, eles são voltagem independente, então quando o potencial chega aqui, né, esses canais eles se abrem, permitindo a entrada do cálcio, e o cálcio que, uh, extracelular que entra na célula, ele vai ativar né, esse receptor de reanodina, que não, é, que não é nada mais, nada menos do que um canal de cálcio, e esse receptor, né, esse canal de cálcio, ele vai abrir, e aqui esse canal, pessoal, ele está presente na membrana do retículo sarcoplasmático, tá? Então, com a abertura desse canal, nós, nós teremos a liberação do cálcio do retículo sarcoplasmático para o citoplasma do nosso cardiomiócito. E esse cálcio, pessoal, então, vai se ligar lá na troponina C, né? Uma das proteínas componentes lá do nosso sarcômero, certo? E esse sinal de cálcio se ligando à troponina vai desencadear todo, né, um mecanismo que vai induzir o um encurtamento desses sarcômeros e gerando o que a gente chama então de contração da célula muscular cardíaca, certo? E depois, pessoal, uh, para a gente ter o relaxamento dessa célula muscular cardíaca, o cálcio ele precisa ser uh, retirado aqui do citoplasma. Ele pode ser retirado, então, ou sendo eliminado para fora da célula ou sendo captado de volta aqui para o retículo sarcoplasmático. E quem faz isso é uma bomba de cálcio ATPase chamada cerca. Tá, que bombentam então, o cálcio do citoplasma de volta para o retículo. Então, no momento que a gente recolhe esse cálcio aqui do citoplasma, a gente vai ter, por fim, o relaxamento dessa célula. Ok? E aqui, pessoal, chama atenção para essa questão do relaxamento, tá? Depois nós vamos abordar especificamente isso. O cálcio, se ele continua no citoplasma, ele vai gerar o que a gente chama de uma contração sustentada e isso vai atrasar o relaxamento. Então, por isso que essa captação do cálcio, né, aqui para o retículo e também para fora da célula, é muito importante para o relaxamento de fato acontecer, ok? Bom, esclarecido isso, pessoal. Ah, tá? Aqui eu coloquei para vocês, né, o nome da, dessa proteína que a gente também vai abordar depois novamente, tá? Bom, outro conceito de mecânica que eu quero lembrar a vocês, pessoal, é o débito cardíaco. Débito cardíaco nada mais é do que um importante, uh, um importante parâmetro funcional. Uh, sistórico, histórico é né? importante parâmetro uh, funcional, então, da contração do coração. Ele reflete a quantidade de sangue ejetado pelo ventrículo para a circulação por uni unidade de tempo. Então, a unidade né, ela pode uh, variar de ml por minuto, uh, como também a gente pode ver, né, a unidade aqui do débito cardíaco, como sendo litro por minuto. Tá? Então, o débito cardíaco, pessoal, ele pode ser calculado uh, como o volume sistórico, ou seja, o sangue ejetado a cada contração, vezes a frequência cardíaca, que é o número uh, de batimentos, ou seja, o número de contrações por minuto. Ok? Bom, esclarecido isso, pessoal, último ponto da mecânica cardíaca que eu gostaria de lembrar a vocês é o ciclo cardíaco. Tá? Um ciclo cardíaco é composto por uma sístole, ou seja, uma contração do coração, e uma diástole, ou seja, o relaxamento. Essas, esses dois eventos eles são divididos em três períodos: a sístole atrial, a sístole ventricular e a diástole ventricular. A diástole atrial, pessoal, ela não é colocada aqui porque ela ocorre ao mesmo tempo que a fase de ejeção da sístole ventricular, ok? Então, aqui, pessoal, como, como é um ciclo, né, a gente pode começar em qualquer ponto. Mas aqui nós começamos, né? Então, da sístole atrial. A sístole atrial, pessoal, como aqui está ocorrendo, ou seja, a contração dos átrios, elas têm, ela, essa, essa contração ela tem como objetivo apenas completar o volume de enchimento dos ventrículos. Então, aqui nessa fase os ventrículos eles, eles estão já relaxados e os átrios se contraem para completar o enchimento dos ventrículos. Aqui a gente tem né, mais ou menos aí 20% do volume de enchimento uh, sendo colocado aqui pelos átrios. E esse enchimento, pessoal, a gente chama de enchimento ativo. Ativo porque exige a contração dos átrios, ok? Bom, depois que os átrios então uh, finalizam aqui o enchimento dos nossos ventrículos, pessoal, os ventrículos eles começam então a entrar em sístole ventricular, ou seja, eles começam a contrair e começam a aumentar a pressão aqui no interior desses ventrículos, as valvas atrioventriculares se fecham, né? Porque aqui a pressão do ventrículo se tornou maior do que a pressão nos átrios porém essa pressão ela, é, ela ainda né, nos ventrículos essa pressão ainda é menor do que a pressão nas artérias então por isso que as valvas semilunares estão fechadas e aqui pessoal como as quatro valvas estão fechadas né, a, mas o coração ele ainda está né, gerando contração aumentando a pressão ali no seu interior porém o volume aqui dentro não se altera por isso que essa, essa fase né, da cístula ventricular é chamada fase isovolumétrica. Iso de igual, volumétrica de volume. Então, o volume se mantém igual durante uh, esse momento. Tá? Vai chegar um ponto, pessoal, que a sístole ventricular, então ela vai gerar uma pressão aqui dentro dos ventrículos tão alta que vai ser essa pressão ela vai ser maior do que a pressão das artérias. Nesse momento, as válvulas semilunares, elas se abrem, permitindo então a ejeção do sangue desses, desses ventrículos para as artérias correspondentes, tá? E essa fase então é chamada de fase de ejeção da sístole ventricular. A quantidade, né, pessoal, de sangue que é ejetado aqui para as artérias, a gente chama, então, de volume sistórico. A gente vai ter o volume sistórico específico aqui do, do ventrículo direito, assim como do ventrículo esquerdo, tá? Mas o volume de sangue ejetado é o volume sistórico, ok? Bom, depois, pessoal, o coração, os ventrículos eles começam a entrar em diástole, né? E a pressão aqui dentro dos ventrículos ela começa a cair. E no, no momento em que ela fica menor que a pressão nas artérias, as válvulas semilunares elas se fecham. Porém, essa pressão nos ventrículos ainda está mais alta que os átrios, então do que a pressão nos átrios. Então, por isso que as válvulas atrioventriculares elas estão fechadas. E aqui então a gente diz que começa a fase isovolumétrica da diástole ventricular, onde nós temos as quatro valvas fechadas, os ventrículos se dilatando, uh, se, uh, né, sofrendo o relaxamento, sofrendo então a diástole, certo? Uh, porém, né, ainda não temos o enchimento. O enchimento começa a ocorrer, pessoal, quando a pressão intraventricular fica menor do que a pressão nos átrios, aí as nossas valvas atrioventriculares abrem e permite, assim, o enchimento dos ventrículos, né? começando ali a nossa fase do enchimento. Esse enchimento, pessoal, é um enchimento que ocorre por gravidade, ou seja, o sangue que estava aqui acumulado nos átrios e o sangue que também chega aqui nos átrios, ele é um sangue, então, que vai escoar por gravidade aqui para os ventrículos. Aqui nós temos, né, vamos dizer assim, 80% do enchimento total. E esse enchimento, pessoal, é um enchimento chamado enchimento passivo, tá? Exatamente por esse, esse enchimento, né, oh, por gravidade, ali esse escoamento que ocorre por gravidade ali para os ventrículos, né? Não tem ação da contração dos átrios nesse momento, Tá? E assim a gente fecha um ciclo, né, pessoal? A gente começaria, então, um novo ciclo, considerando uma nova sístole atrial, ok? Bom, com isso revisado, pessoal, né, eu destaquei aqui para vocês essa questão do enchimento ativo, o enchimento passivo, para a gente discutir mais à frente também, uh, porque é uma das questões que altera né, no coração durante o envelhecimento, tá? Então, por isso que eu trouxe aqui para vocês, para a gente relembrar. Bom pessoal, feito então todos esses esclarecimentos gerais do envelhecimento, do sistema cardiovascular, do coração, agora sim nós entraremos em, nas alterações estruturais e funcionais que ocorrem no coração decorrentes do envelhecimento, ok? Então pessoal, uh, vamos começar discutindo um pouquinho sobre as, as alterações estruturais que ocorrem no coração uh, decorrentes ali, do envelhecimento. Para a gente visualizar que, que alterações estruturais são essas, pessoal, eu coloquei, então, aqui um coração na fase adulta, tá? E abaixo aqui nós temos um coração no envelhecimento. Vocês podem observar, primeiramente, né, que se a gente for dar um aumento, né, na, aqui na parede do, dos ventrículos, o que, que a gente vai ver em relação aos cardiomiócitos? Que no coração envelhecido... Nós temos primeiramente um aumento do tamanho dos cardiomiócitos, tá? Então, como vocês podem ver aqui, as células elas aumentam o seu tamanho, isso e esse processo a gente dá o um nome de hipertrofia cardíaca, tá? Uh, principalmente aqui dos ventrículos, tá, pessoal? Espec especialmente do ventrículo esquerdo, ok? Uh, e essa hipertrofia cardíaca, ela é muito decorrente de, uh, por ser uma resposta a, de adaptação, certo? Do coração a uma maior pós-carga, tá pessoal? A gente vai discutir isso quando a gente falar dos vasos sanguíneos, mas já adiantando para vocês, a aorta, bem como seus ramos, né, mas principalmente a aorta, ela sofre uma, um aumento da rigidez da sua parede. E isso vai gerar uma maior pressão aqui dentro da horta e consequentemente, consequentemente, uma maior pós-carga, ou seja, uma, uma maior resistência à ejeção dos ventrículos, tá? Então o ventrículo esquerdo aqui, por exemplo, pessoal, ele vai ter, ele vai ter que uh, contrair com uma maior força para conseguir gerar uma maior pressão e abrir aqui a válvula aórtica e assim conseguir ejetar o sangue do ventrículo para a aorta durante a sístole, tá? E para conseguir gerar essa maior força de contração, né, e para vencer essa maior pós-carga, então com o coração, o ventrículo aqui esquerdo, ele vai sofrer essa hipertrofia cardíaca, tá? Então, pessoal, isso é uma das principais um dos principais achados no coração do idoso, bem comum, que é a hipertrofia cardíaca, tá? o aumento do tamanho dos cardiomiócitos. Depois, pessoal, outra característica que fica bem clara aqui para vocês, né, é que a gente tem uma redução do número de cardiomiócitos, né? Porque ao longo da vida, né, assim como em outros órgãos, nós temos a morte celular por apoptose, também por necrose, né, das nossas células e é o mesmo ocorre aqui no coração. A gente tem, então a morte celular aqui dos cardiomiosos, e então por isso diminuindo né, o número das nossas dos, dessas células, ok? Bom, outra questão também que a gente pode observar pessoal da estrutura do coração é a, o aumento da deposição do colágeno, que caracteriza, né, o que a gente chama de uma fibrose generalizada. Aqui no coração da fase adulta, né? Vocês podem ver que as células elas ficam rodeadas, né, de uma matriz essa celular. Nessa matriz a gente encontra também outras células ali, como por exemplo os fibroblastos. Né? Aqui essas, esses tracinhos, né, mais ou menos representam então moléculas de colágeno. E aqui no coração do idoso, o que, que vocês podem ver, né, uma proliferação desses fibroblastos responsáveis pela deposição do colágeno. E com isso, né, a gente aumenta, como vocês podem ver, essa deposição do colágeno. E o e quanto mais colágeno, pessoal, ali na matriz celular do coração, isso torna o coração mais rígido, mais duro, mas né, menos complacente, com uma menor então capacidade de se distender, tá? Então essa é uma das principais alterações aí clássicas que ocorrem no coração uh, durante o envelhecimento. Tá, então aqui nós temos hipertrofia cardíaca, a redução do número de cardiomiócitos e fibrose generalizada desse coração, que torna então o nosso o coração no, do idoso, né? Um coração mais rígido e menos complacente. Ok, aqui pessoal, nós temos em destaque também na figura, né? Mas uh, aqui na, nessa figura específica não dá. Para ver muito bem, mas isso aqui nos reflete né, um maior enrijecimento das valvas cardíacas no coração uh, envelhecido, certo? Para a gente ver melhor essas alterações, pessoal, eu coloquei aqui para vocês. Né, uma figura onde a gente tem a valva cardíaca de um jovem e aqui a valva cardíaca de um idoso. Então, essa valva cardíaca do idoso né, ela é caracterizada por um aumento da deposição do colágeno, do cálcio, né, com maior processo de estenose, ou seja, uma valva que tem uma dificuldade maior de abrir né, e com isso permitir a ejeção ali do, do, do ventrículo, né, dificulta essa ejeção. Ok? Então. Essa é uma outra característica, uma outra alteração estrutural importante que ocorre no coração durante o envelhecimento, o enrijecimento das válvulas cardíacas, OK? Outra alteração estrutural, pessoal, que ocorre no coração é uma redução do número de células nodais e do número de células do nosso tecido de condução elétrico tá e como a alteração então aqui pessoal funcional né uh, decorrente desse, dessa queda do número dessas células é que as alterações do sistema elétrico cardíaco elas vão se refletir né, com um, uh, por um aumento na predisposição dos idosos a terem por exemplo arritmias cardíacas né? no momento em que a gente reduz o número de células nodais e as células do nosso sistema de condução elétrico, o idoso ele vai ter uma maior predisp predisposição a ter arritmias cardíacas, tá? Pode ter como pode não ter, mas a predisposição ela realmente aumenta, tá? Bom. De alterações estruturais do coração decorrentes do envelhecimento, pessoal, que eu tinha para comentar para vocês eram essas: tá? Com destaque a hipertrofia cardíaca, redução do número de cardiomióstos, uh, fibrose generalizada, uh, enrijecimento das valvas cardíacas e redução do número das células nodais e das células do tecido de condução, ok? Agora nós vamos passar para as alterações funcionais do coração. Tá? Começando pela alteração na função sistólica, ou seja, na função uh, de contração do coração, tá? Aqui, pessoal, a função sistólica no coração do idoso ela não é alterada, considerando uma situação em repouso, ok? Tá? Eu botei o asterisco aqui, pessoal, para destacar muito bem isso. O coração do idoso em repouso, ele tem a sua função sistórica preservada em relação ao coração de um jovem, tá? Então, no repouso, o coração do idoso ele vai apresentar uma fração de ejeção, um volume sistórico, uma frequência cardíaca e um débito cardíaco preservado, preservados em relação ao coração de um jovem, ok? Porém, tá, pessoal? E aqui é um grande porém, porém muito importante, é que essa função sistórica no exercício aí sim altera no coração do idoso, tá? Então aqui eu coloquei para vocês, já numa situação de exercício, a função sistórica sofre sim certas alterações. Que alterações são essas? Redução da frequência cardíaca máxima e redução do débito cardíaco máximo, com consequência. Né, vocês lembram que o débito cardíaco ele é determinado, né, pelo volume sistólico e, e pela frequência cardíaca. Aqui, né, o volume sistólico ele ainda consegue ser preservado porque o coração de idoso ele usa muito, né, pessoal, aquele mecanismo de autorregulação chamado mecanismo de Frank-Starling, tá? Então, durante o exercício, o idoso ele ativa muito esse mecanismo. Porém né, para corrigir o volume sistórico, Porém, a frequência cardíaca máxima, essa ele não consegue uh, corrigir. Né? Essa, a, a frequência cardíaca máxima no idoso, ela chega a diminuir de 20% a 30%. E isso, então, vai colaborar para a redução, né, na mesma proporção, aí do débito cardíaco máximo durante o exercício. Mas por que que a frequência cardíaca máxima diminui, pessoal, no idoso durante o exercício? Porque durante o exercício, né, a gente tem a ativação do simpático, certo, para a gente aumentar a frequência cardíaca, né, conseguindo aumentar o débito cardíaco. O problema é que no idoso, né, a gente tem o seguinte: a gente tem uma redução da sensibilidade beta-adrenérgica no nosso coração. Uh, e o que, que significa isso? Significa que os receptores beta-adrenérgicos, tanto das células nodais quanto dos cardiomiócitos, eles estão ou reduzidos ou menos ativos, né? ou seja, eles não vão. Uh, por exemplo, se, se a gente tem uma redução né, da expressão desses receptores, por exemplo, lá nas células nodais, o que, que vai acontecer? Mesmo o simpático liberando noradrenalina, se essa noradrenalina não tem receptor beta adrenérgico para ligar, ela não vai conseguir ativar. Ao aumento da frequência cardíaca. Então, pessoal, essa redução da sensibilidade beta adrenérgica no coração do idoso vai gerar uma menor ação do simpático sobre o coração. E por isso que o coração do idoso não consegue aumentar a sua frequência cardíaca máxima. Tá? Consegue aumentar até certo ponto, mas não consegue, né, aumentar uh, assim, né, como o, o coração de um jovem, tá? Então isso é muito importante num, uh, num, uh, num quadro de exercício, ok? Bom, Pessoal uh, esclarecido, então essa questão da função sistólica no coração do idoso, agora eu quero discutir sobre a, a função diastólica. Essa sim uh, é alterada, tá? A função diastólica, ou seja, a função de relaxamento do coração no idoso, mesmo no repouso, essa sim é alterada. Tá? Isso porque, pessoal, a gente tem o que a gente chama do atraso no relaxamento. Esse atraso no relaxamento ele é causado justamente porque a gente passa a ter uma captação de cálcio mais lenta pela cerca, ou seja, pela aquela bomba de cálcio atpase do retículo sarcoplasmático, né, que a gente comentou lá no início da aula, que tem um, um papel muito importante, pessoal, de captar o cálcio aqui do citoplasma de volta para o retículo sarcoplasmático. Lembrem que eu falei para vocês e destaquei ainda né, que o cálcio, uh, ele, né, o cálcio que foi utilizado lá para o processo de contração, ele precisa uh, ser captado de volta para o retículo ou né, ser eliminado uh, para fora da célula. Né, ele, ele, para acontecer o relaxamento. Só que o que, que acontece no coração do idoso? Como a cerca tem, por exemplo, a sua atividade reduzida, tem a diminuição também da sua expressão aqui na membrana do retículo sarcoplasmático. O que acontece? Essa captação do cálcio ela se torna mais lenta. Então, o cálcio ele fica mais tempo disponível aqui no citoplasma da célula, podendo então se ligar novamente à troponina C e induzir uma contração sustentada, que é o que de fato ocorre no coração do idoso. A contração, ou seja, a cistula. Dura mais tempo e o relaxamento fica atrasado, né? O, o, e o que, que acontece? A gente tem um relaxamento incompleto dos ventrículos uh, no coração do idoso, e esse relaxamento incompleto, pessoal, vai ter as seguintes consequências, tá? Bom. Aqui, pessoal, né, trouxe aquela figura do ciclo cardíaco, e vocês lembram que eu comentei com vocês, né, que durante a diástole, lá na fase do enchimento, a gente tem o enchimento passivo, correspondendo àqueles 80% do volume de enchimento total, tá? Tá. E aqui, pessoal, graficamente a gente chama esse enchimento, né, de pico tá? Então, a gente vai ter aqueles 80% da taxa de enchimento ocorrendo nesse ponto, e isso vai gerar um pico no gráfico da taxa de enchimento. Esse pico a gente chama de pico tá? Já vou mostrar esse gráfico, ok? E aquele enchimento ativo que eu falei para vocês, que é o enchimento produzido, então, uh, graças à contração dos átrios da sístole atrial, esse enchimento, chamado de enchimento ativo, ele é aquele enchimento que completa né, aqueles 20% né, do volume restante ali do, do volume de enchimento dos ventrículos. Graficamente, esse, uh, né, a gente chama esse enchimento de pico A. Tá. Então, aqui, pessoal, né, eu tenho o um gráfico para mostrar para vocês. Né, vamos se concentrar primeiramente aqui na linha uh, completa, aqui representando o jovem, certo? Aqui esse gráfico, pessoal, então ele tem aqui nesse eixo representando a taxa do enchimento ventricular esquerdo e aqui o tempo da diástole, certo? Então, aqui, pessoal, né, a gente tem basicamente aquela a fase de enchimento, certo? Uh, onde a gente tem um enchimento passivo, correto? Aqui, pessoal, vocês podem uh, verificar o nosso pico E, né? ou seja, aqueles 80% lá de enchimento dos ventrículos, certo? E depois nós temos aqui o pico A, né, no jovem, certo? Completando né, os 20% restante do volume de enchimento dos ventrículos, tá? Porém, pessoal, no idoso, representado aqui pela linha pontilhada, o que, que acontece? Nós temos uma redução daquele enchimento passivo, tá? Ou seja, a gente tem uma redução do pico E, uma redução do enchimento ventricular diastórico passivo. Ou seja, uh, por que isso, pessoal? Por que, que esse enchimento passivo ele diminui? Porque os ventrículos. Nessa, nessa fase, eles não estão completamente relaxados, então eles não conseguem comportar uma grande quantidade de sangue, tá? Então, por isso que o enchimento passivo, ele é reduzido no idoso. Então, o que, que acontece? Uh, Como uma forma de compensar, os átrios vão contrair com mais força e Conseguir, então, uh, completar o enchimento dos ventrículos. Então, por isso que aquele enchimento ativo feito pelos átrios, né, representando aqui no gráfico pelo pico A, o pico A no idoso ele é, é aumentado, tá? Então, por causa que aumenta o enchimento ventricular diastórico ativo, né? Graças à contração dos átrios, tá? E com isso, pessoal, a gente diz que a razão EA, né, no idoso ela é reduzida, tá. Então, essa é uma das principais alterações funcionais no coração do idoso. Nessa né? alteração na função diastórica representada pela queda do enchimento pacífico e um aumento do enchimento ativo, ok. Bom, com isso, pessoal. Uh... A gente finaliza tá? toda a discussão a respeito do coração, né? e das alterações estruturais e funcionais que o envelhecimento causam no coração. E agora a gente vai partir a nossa discussão para os vasos sanguíneos. Então, assim como a gente falou para o coração, aqui nos vasos sanguíneos nós também faremos uma revisão bem breve da anatomia e da fisiologia dos vasos sanguíneos, ok? Para depois, aí sim, entrar... Nas alterações estruturais e funcionais que o envelhecimento provoca nesses vasos, tá bom, pessoal. A estrutura dos vasos sanguíneos, né? Que eu quero discutir aqui com vocês, apenas relembrar: né? Aqui a gente tem na, na figura representada uma artéria e uma veia, certo? E a parede pessoal de um vaso sanguíneo ela é composta basicamente por três camadas ou também chamadas de túnicas tá? Aqui, pessoal, na figura, então a gente vê como a camada mais interna, a gente vê a túnica íntima, né, composta basicamente por uma camada de endotélio, certo? Acima dessa camada de endotélio, nós temos uma fina membrana basal, uma lâmina e uma lâmina elástica uh, interna, tá? Então, todos esses componentes fazem parte da túnica íntima, OK? Depois, acima da túnica íntima, pessoal, nós temos a túnica média, composta basicamente pelo músculo liso, certo? Acima desse músculo liso, nós temos aqui uma fina lâmina elástica externa. Vocês podem observar que, obviamente, na artéria nós temos uma túnica média né, muito mais desenvolvida né, do que nas veias, certo? E por último, pessoal, né? Como camada mais externa, nós temos a túnica externa, ou também chamada de adventícia. Nessa túnica nós uh, temos basicamente tecido conjuntivo, né? Fibras elásticas e fibras colágenas, ok? Quando a gente falar, pessoal, das alterações estruturais nos vasos sanguíneos Uh, uh, Decorrentes do envelhecimento, nós vamos discutir principalmente alterações nas artérias e, principalmente, aqui na túnica íntima e na túnica média, ok? Bom. Como eu falei para vocês, pessoal, as alterações que o envelhecimento causa nos vasos sanguíneos é focado muito na questão das artérias. Então, aqui eu trouxe um conceito que vai ser muito importante uh, lá na frente, em que a gente vai falar sobre a complacência arterial. Tá? O que, que seria, pessoal, a complacência arterial? Uh, é basicamente uma medida que vai refletir a capacidade de distensão das artérias. Ou seja, uma artéria complacente é uma artéria com capacidade de se distender, ok? E basicamente, né, vai considerar as propriedades elásticas das artérias e né, a gente pode calcular a complacência arterial né, fazendo uma relação entre a variação de volume pela variação da pressão arterial. Ok? Então, para vocês entenderem, visualizarem esse conceito da complacência arterial, pessoal, nós temos aqui né, uma figura né, onde a gente tem o ventrículo esquerdo, a aorta, né, aqui durante a sístole, primeiramente. Então, aqui, pessoal, o ventrículo esquerdo que está em sístole, ou seja, está em contração, uh, conseguiu então abrir aqui a válvula aórtica e aqui nós temos o fluxo de sangue em direção à aorta e da aorta para os capilares, certo? Aqui, pessoal, a horta, né? Graças à sua complacência, ela conseguiu se distender, certo? E essa distensão permitiu que ela conseguisse, então, uh, armazenar parte do volume sistórico de, de forma que, durante a diástole, mesmo com, o né, Ali com, uh, com o cessamento do, do da ejeção, né, uh, O que, que acontece? a gente tem uma retração elástica da aorta, certo? E aquele e parte do volume sistórico que anteriormente havia sido armazenado continua a fluir para os capilares mesmo durante a diástase, ok? Então essa essa complacência arterial é muito importante uh, para manter aqui o fluxo sanguíneo, né, uh, para os capilares mesmo durante a diástase, ok? Bom Esclarecido isso, pessoal, vamos vamos relembrar apenas de alguns conceitos sobre a pressão arterial, tá? A pressão arterial, então, é a pressão que o sangue faz dentro das artérias. Só que essa pressão arterial, pessoal, ela, ela é uma pressão dinâmica, ela muda em diferentes momentos, né? Eu, como, por exemplo, dura, quando o coração está em sístole, a pressão que existe nas artérias quando o coração está em sístole, a gente, a gente chama de pressão sistólica. Então, aqui vocês podem ver no gráfico de pressão, né, que uh, aqui nas artérias, a pressão sistólica fica em torno de 120 milímetros de mercúrio. Enquanto a pressão diastórica, ou seja, a pressão que existe nas artérias quando o coração está em diástole, a pressão diastórica nas artérias é 80 milímetros de mercúrio. Aqui, pessoal, por exemplo, quando a gente uh, faz a mensuração da pressão arterial no indivíduo, né, vocês, aposto que vocês, muitos de vocês ouvem, ah, está 12 por 8. Né? Esse 12 por 8 na real é 120 de pressão sistólica e 80 de pressão diastólica. Certo? Bom, outra também, pessoal, pressão que a gente uh, pode descrever é a pressão de pulso, que nada mais é do que a diferença entre a pressão sistólica e a pressão diastólica. E também nós temos a pressão arterial média, que é a pressão de propulsão do fluxo sanguíneo, e a gente pode obter matematicamente, né, como sendo então o resultado da pressão diastólica mais um terço da pressão sistórica menos a pressão diastórica, tá? A pressão aqui de pulso, pessoal, considerando esses valores de 120 e 80, de pressão sistórica e diastórica, respectivamente, a pressão de pulso ficaria em torno de 40 milímetros de mercúrio e aqui a pressão arterial média em torno, se eu não me engano, de 93 milímetros de mercúrio, ok? Bom, essa pressão arterial, pessoal, uh, existem vários mecanismos que regulam essa pressão arterial, tanto de curto prazo a longo prazo, tá? Mas a gente vai destacar aqui, pessoal, e relembrar especificamente um dos mecanismos de curto prazo de regulação da pressão arterial mais importante, que é o baro reflexo, tá? O baroreflexo, pessoal, é esse reflexo nervoso desencadeado por receptores de estiramento, tá, chamados de baroreceptores, que estão presentes na parede ali do arco aórtico, tá, e também presentes aqui na bifurcação das artérias carótidas. Por isso que a gente chama de baroreceptores arteriais. <coughs> Perdão. Esses baroreceptores, pessoal, eles uh, conseguem então, uma vez que eles estão na parede das artérias, eles conseguem monitorar uh, diretamente ali as variações da pressão arterial. E uh, essas informações sobre a pressão arterial são enviadas via aferente, via nervo vago ou, ne ou via nervo glossofaríngeo, né? Uh, para o centro uh, integrador, chamado núcleo do trato solitário, que fica presente lá no bulbo. Esse núcleo do trato solitário ele vai integrar essa, essa informação a, da aferente e vai gerar uma resposta, e essa resposta ela é enviada via eferente que vai ser enviada, então, via nervos simpáticos e parasimpáticos. E esses nervos vão, então, executar essas respostas nos órgãos efetores, que, no caso, vai ser o coração, modulando dessa forma o débito cardíaco e também a gente vai ter os vasos né, sendo... Então, sofrendo ali uh, certas respostas, como por exemplo, a, a, sobre a resistência periférica, né, principalmente através da modulação sobre as artérias e também né, uma regulação do retorno venoso, principalmente lá nas veias. Okay? Um exemplo, pessoal, de como funciona esse biorreflexo, só para a gente relembrar, nós temos aqui. Né? Por exemplo, quando a gente tem um aumento da pressão arterial, nós ativamos o nosso, os nossos baroreceptores, tá? que estão lá na parede da, da, do arco aórtico e também das artérias carótidas. Os baroreceptores vão enviar essa informação via ferente lá para o núcleo do trato solitário. E a resposta vai ser o seguinte: vai ser o aumento do disparo parasimpático e uma inibição simpática. O, a estimulação parassimpática vai reduzir a frequência cardíaca, contribuindo para a redução do débito cardíaco, e a inibição simpática vai reduzir o volume sistólico, né, aumentar a complacência venosa, né, o que permite então que as veias se uh, distendam mais e assim acumulem uma maior quantidade de sangue, né, então diminuindo assim o retorno venoso e consequentemente diminuindo o volume sistólico, e também Sobre os vasos, né, essa inibição simpática vai gerar uma uh, diminuição aqui nas, art uh, nas artérias e na, principalmente nas arteríolas, da redução da resistência periférica. Todos esses efeitos, pessoal, sobre o coração, sobre os vasos, vai gerar uma redução da pressão arterial né, para os níveis normais. Ou seja, aquele, aquela pressão que estava aumentada agora foi diminuída aos níveis normais e assim então foi regulada graças ao baro reflexo ok? Bom, revisado isso pessoal, agora nós vamos passar para a nossa discussão das alterações estruturais e funcionais que ocorrem nos vasos sanguíneos uh, durante o envelhecimento, Ok? Bom, pessoal, então aqui primeiramente a gente vai discutir as alterações estruturais gerais que ocorrem nos vasos sanguíneos durante o envelhecimento, tá? Essa figura aqui que eu coloquei para vocês, pessoal, ela resume essas alterações estruturais. Então aqui primeiro nós temos a secção da artéria de um jovem, tá? E aqui a secção da artéria de um idoso. Então aqui, pessoal, a primeira. A alteração estrutural que eu destaco para vocês é o aumento da fibrose da camada, da camada íntima, né? Principalmente devido a um aumento da deposição do colágeno e uma redução da elastina, tá. E além disso, pessoal, na camada média nós também temos uma hipertrofia e uma proliferação das células musculares lisas. Tá? E, esses, e essas duas alterações estruturais, pessoal, da camada íntima e da camada média, vão contribuir para o enrijecimento vascular. Tá? Então, as artérias, e bem como suas ramificações, pessoal, uh, no idoso vão sofrer esse enrijecimento vascular. Tá, então, essa é a grande alteração estrutural dos vasos sanguíneos que ocorre no envelhecimento que eu tenho a comentar para vocês. E agora, pessoal, nós vamos passar para as consequências funcionais desse enrijecimento vascular das artérias. Começando pela redução da complacência arterial. Vocês lembram que eu falei para vocês que artérias complacentes são artérias capazes de se distender? Certo? E assim elas conseguem um, armazenar parte do volume sistólico mantendo o fluxo sanguíneo de sangue para os capilares durante a diástole, mantendo a perfusão dos tecidos e tudo mais, né? Porque elas são artérias que, no momento que se distenderam, agora que sofrem a retração elástica e tudo mais. Porém, essas artérias nos idosos, elas estão mais Rígidas, ou seja, menos complacentes. E artérias rígidas, pessoal, o que, que acontece? Aqui, como vocês podem ver durante a sístole, uh, o sangue né, flui direto para a horta, mas a gente não tem mais aquela, aquele armazenamento de parte do volume sistórico, de forma que, quando ocorre a diástole, o fluxo através dos capilares cessa. Tá, porque a artéria, a horta aqui perdeu aquela função de complacência porque ela está mais rígida, tá? Aqui, pessoal, neste gráfico uh, é bem legal porque ele traz exatamente, né, a, a curvas de complacência arterial uh, em diferentes faixas etárias, né? Então, aqui, pessoal, nesse eixo nós temos a variação do volume, aqui nós temos a variação da pressão, e como eu, como eu comentei com vocês, né, a complacência, essa relação da variação do volume pela variação de pressão. Como a gente pode ver né, em jovens de 20 a 24 anos, essa complacência arterial é muito maior do que nas idades uh, seguintes, né, de 29 a 31, entre. Né, até chegar aqui na uh, idade, de, na faixa etária de 71 a 78, em que a gente vê que por uma varia certa variação de pressão a gente varia muito pouco o volume, porque as artérias estão menos complacentes no idoso, ok? Bom, pessoal, artérias mais rígidas, ou seja, menos complacentes, vão gerar, consequentemente, uma maior pós-carga ao ventrículo esquerdo, ou seja, vai gerar uma maior resistência à ejeção do ventrículo esquerdo. Ou seja, aqui a pressão, né, devido à menor complacência e também. Né, por esses vasos aqui pela aorta estar mais rígida, a pressão aórtica que aumenta, consequentemente a pós-carga aumenta, né? a pós-carga, né, pessoal, é a resistência uh, que o ventrículo tem que vencer para conseguir ejetar, e com isso, né, aumentando a pós-carga, o ventrículo esquerdo ele vai consequentemente hipertrofiar, que eu comentei com vocês lá no início, como uma resposta adaptativa para ele conseguir gerar uma maior força de contração e assim conseguir abrir a válvula órtica, né, conseguir vencer a pós-carga e assim ejetar para a horta. Tá? Bom, pessoal, uh, aqui eu quero só comentar uh, algumas consequências uh, né, dessa, dessa maior rigidez, dessa menor complacência na pressão arterial especificamente. Aqui nós temos um registro de uma pressão arterial de um jovem, certo? Então nós temos aqui a pressão diastórica, o pico aqui, é a pressão sistórica, e aqui é a pressão de pulso. Como é que fica esse registro de pressão arterial no idoso? Né? A gente tem, devido ao aumento de pós-carga, uma maior pressão sistórica, né? então a pressão. Uh, arterial nascida vai ser muito maior devido à maior pós-carga, né, que uh, se desenvolveu ali na, na na aorta devido à maior rigidez desse vaso. E com isso, né, aquela relação, uh, aquela relação não, aquela aquela matemática, né, pessoal, que a gente usa para uh, Uh, calcular a pressão de pulso né, vai fazer com que então a gente, com uma maior pressão sistólica, de, de, de nós teremos então, consequentemente, também uma maior pressão de pulso. Ok? E aqui, pessoal, eu tenho como última alteração funcional né, que ocorre uh, envolvendo né, os vasos, ou seja, envolvendo a circulação, uh, que eu tenho a comentar para vocês é o atraso no barorreflexo que ocorre nos idosos então indivíduos idosos eles têm uma maior Propensão a ter uma hipotensão postural e pós né assim como picos excessivos de pressão arterial, porque o baro receptor dos idosos está atrasado, ele tem uma resposta atrasada. Então, por exemplo, aquela hipotensão postural que a gente tem quando levanta rápido da cama, né, normalmente uh, alguns indivíduos jovens, como por exemplo eu, né, se eu levanto muito rápido da cama, eu tenho essa hipotensão postural porque o meu baro reflexo. Seria mais lento né, do que os indivíduos normais, mas isso né, acontece em alguns indivíduos específicos jovens, mas teoricamente não é para acontecer. Mas nos idosos, né, uh, esse atraso do baroreflexo ele acontece tá? principalmente né, uh, pela aquela questão uh, né, da, da diminuição da sensibilidade beta adrenérgica no coração e tudo mais. E uh, é algo então que aumenta a proporção desses indivíduos idosos a terem essas consequências que eu comentei, tá? Bom, pessoal, com isso a gente encerra a nossa aula de hoje, tá? Eu deixo aqui no final da nossa aula, pessoal. Uh, um resumo de todas as alterações estruturais e funcionais que acometem o coração durante o envelhecimento, tá? A gente discutiu todas elas, uma por uma, tá? Então, aqui eu deixo só para uh, vocês visualizarem melhor, tá? E aqui, deixo as alterações estruturais e funcionais que o envelhecimento uh, provoca na, nos vasos sanguíneos, aqui focando na, nas artérias, Uh, onde nós teremos o enrijecimento vascular, né, ali de, uh, alterações funcionais, a redução da complacência arterial que a gente comentou, entre outras. Tá? E com isso, né, eu uh, declaro encerrada a nossa aula, uh, né, indico né, vocês estudarem essa aula, estudarem esse resumo para terem bem claro assim, todas as, essas alterações que o envelhecimento natural e saudável provocam uh, no sistema cardiovascular. Tá? Com isso, pessoal, aqui eu deixo algumas referências, né, que eu usei na aula, para preparar essa aula de hoje. Com isso, pessoal, agradeço a atenção de todos, espero que tenham gostado da aula, uh, agradeço quem acompanhou o vídeo até aqui, né, até o final, e desejo bons estudos e até a próxima.